Neste vídeo eu vou te mostrar um passo a passo simples para você anunciar no Facebook sem precisar pagar um único centavo. Sim, vai ser 100% de graça toda a metodologia que eu vou mostrar aqui para você. Com apenas o seu celular você consegue estar aplicando essa estratégia que, pô, é muito simples e fácil de você estar aplicando e você vai vender muito, muito mesmo como afiliado ou produto que você queira vender. Fechou? Pô, eu vou soltar aqui 100% de graça como forma de pagamento para me incentivar a trazer mais conteúdos assim. Deixa o like aqui nesse vídeo, para você não custa nada, mas para mim vale muito, muito mesmo, beleza? Deixa o like aqui nesse vídeo, se inscreva no canal também, porque, pô, só solto conteúdo bom de marketing digital. Se você quer vender todos os dias na internet, quer realmente viver na internet, se inscreva aqui nesse canal, fechou? Agora, sem enrolação, bora para a estratégia que você não vai precisar pagar um único centavo para anunciar no Facebook. Beleza, então nosso primeiro passo é descobrir aonde o nosso público-alvo mora. Esse público-alvo é o que vai comprar o produto da gente, beleza? Mas, Caio, eu não tenho um produto em mente aqui, eu quero vender um produto, você me recomenda algum? Eu vou pesquisar aqui um produto juntamente com vocês para aplicar essa estratégia na prática para você anunciar no Facebook e ganhar dinheiro com o Facebook sem gastar um único centavo, beleza? E o primeiro passo aqui é você pesquisar aonde o público-alvo mora. E por isso você vai estar abrindo o Google Trends, tá? Vai estar abrindo aqui o Google Trends, aqui, ó, que é o primeiro mesmo. Você vai acessar este site aqui e a gente vai fazer uma pesquisa, tá bom? Primeiro, a gente precisa ter um público-alvo, a gente precisa ter um produto. E por isso a gente vai estar acessando aqui a Hotmart e vamos pegar aqui um produto já na prática. Enfim, vou pegar um produto aqui na prática para exemplificar neste vídeo para vocês, tá bom? Então, se você não tem uma conta na Hotmart, a Hotmart é onde você consegue se afiliar a cursos online, infoproduto. Tem também a Monetize, que é outra plataforma. Tem a Qify, a Bripe, Eduz. Tem várias plataformas que você pode se cadastrar, tá? Para você ganhar comissões, beleza? Então, aqui no caso, a gente vai se afiliar a um produto e a gente vai aplicar essa estratégia. Pô, você vendendo um curso online, você pode ganhar muita grana. Porque, ó, se você clicar aqui em mercado de afiliação, vai estar todos os produtos aqui que você pode se afiliar isso na Hotmart, tá? Se você tiver na Monetize, enfim, é na Monetize, vai ter os produtos da Monetize lá que você pode se afiliar também. E a mesma coisa, só muda o produto e a plataforma também, as taxas, essas coisas, beleza? Então, por exemplo, ó, esse produto aqui custa R$47,00, R$47,90. Você ganha R$25,60 por cada venda realizada que você faz, tá? Eu aqui vou estar pegando um produto bem específico, né, que vai ser melhor para a gente estar divulgando. Mas, ó, esse aqui, os mais quentes, são produtos que mais vendem aqui dentro da plataforma, tá? Quanto maior a temperatura aqui, quer dizer que ele vende mais, tá bom? Então você pode ir analisando aí qual que você quer. Você pode analisar os produtos. Só que aqui eu vou pegar um produto no nicho de orquídeas, tá? Eu vou pesquisar aqui, ó, nicho de orquídeas, e eu vou encontrar aqui um produto bom pra gente poder estar divulgando. E aqui você pode ver que, ah, cara, eu não tenho nenhum produto que me agradou aqui não. Eu quero ver em outra plataforma. Você pode muito bem em outra plataforma também pesquisar produtos, tá? Você não precisa ficar preso somente na Hotmart, beleza? Aqui na Monetize, por exemplo, tem produtos que a Hotmart não tem. Eu acredito que aqui na Monetize tem aqui, ó, se você clicar aqui em loja, tá? É só você colocar seu nome, CPF, tudo bonitinho, depois coloca sua conta bancária para você poder sacar o dinheiro, né? E alguns produtos que não tem na Hotmart tem aqui na Monetize, uns produtos melhores. Ó, por exemplo, ó, manual passo a passo para colher de orquídeas, são produtos mais bonitinhos, bem mais feitinhos, né? Você tem que analisar, ó, porque aqui não tem produto legalzinho não. Aí aqui já na Monetize já tem um produto mais legalzinho. Então você pode entrar aqui, ó, esse aqui inclusive eu já sou até afiliado desse produto. Deixa eu ver, eu já sou até afiliado. Então eu ganho R$ 35,90 por cada venda realizada que eu faço. Então se eu fizer 3 vendas por dia desse produto aqui, pô, eu já fiz R$ 100,00. Então eu vou te ensinar a anunciar certinho para você fazer muito mais do que isso, tá bom? Então vou pegar aqui, ó, links URLs, link checkout, ó, link alternativos, página de vendas também já tá aqui. Só copiar esse link e a gente utiliza esse link aqui para a gente anunciar e vender. Beleza? Então a gente encontrou aqui o produto na Monetize. Isso foi bem legal, tá? Então, sabendo disso, o primeiro passo é a gente estar pesquisando aonde o nosso público-alvo mora. Então a gente está vendendo um produto de orquídeas, então vamos pesquisar o que eles estão pesquisando, né? Não, a gente vai pesquisar, enfim, para ver quem realmente está pesquisando como cuidar de orquídeas. Ou se for outro nicho,
enfim, outro nicho, outro tema para o seu produto. Por exemplo, como fazer maquiagem, como pintar a unha, como, enfim, como fazer unhas de fibra, algo nesse sentido. A gente precisa pesquisar aqui o que o público-alvo está pesquisando. Então, o meu público-alvo que vai comprar esse produto aqui, que é manual passo a passo para cuidar de orquídeas, estão pesquisando como cuidar de orquídeas. Então, você vai clicar aqui na aba Explorar, tá, do Google Trends. Ó, aqui é o Explorar certinho. E você vai digitar o que o seu público-alvo está digitando para comprar um produto nesse nicho, nesse tema. Então, eu vou digitar aqui, ó, como cuidar de orquídeas. É isso que o meu público pesquisa, tá bom? E aqui, descendo, ó, você colocou aqui, então descendo aqui embaixo, você consegue ver aonde o público-alvo está. Então, o público-alvo está em Portugal, está fortemente em Portugal, eu estou vendo aqui, né, que está digitando isso. Às vezes é brasileiros que estão em Portugal, que esses brasileiros cuidam bastante de orquídeas, né, curte, né? E o Brasil. Então, aqui tem dois países que a gente pode pegar. Então, você primeiro eu vou clicar aqui em Portugal, né? Aqui em Portugal, você descendo, você precisa ver a cidade. E aqui está Distrito de Lisboa. Então, 100% ali do pessoal que está pesquisando como cuidar de orquídeas são pessoas do Distrito de Lisboa. Então, a gente precisa salvar este nome agora. Então, é o pessoal lá de Lisboa que está pesquisando isso. Você pode muito bem também abrir aqui de novo o Google Trends. Ó, abrir aqui de novo. E no Explorar, como cuidar de orquídea. Você pode digitar outras palavras também, por exemplo, orquídeas, não sei o que, alguma coisa sobre orquídeas, porque você sabe que o seu público-alvo está pesquisando isso. Então, descendo aqui, ó, coloca Brasil agora. Vamos ver qual cidade que está sendo mais pesquisada. Espírito Santo. Então, clique em cima aqui, Espírito Santo. Então, a gente já tem aqui duas cidades que onde o nosso público-alvo mora, que é em Lisboa e Espírito Santo, que são os que mais está sendo pesquisado. Então a gente tem aqui essas duas cidades que a gente já vai salvar para a gente anunciar para esse pessoal, beleza? Então esse foi o primeiro passo. Faça isso aí e descubra o público-alvo, descubra onde o seu público-alvo mora. Beleza, então, nosso segundo passo é a gente estar mudando a localização do nosso perfil do Facebook, beleza? Então vocês vão acessar o seu Facebook aí certinho. Pelo seu celular você consegue, então eu vou estar acessando aqui o meu Facebook, né? Facebook.com, bem simples de você estar logando aí. Para você mudar a localização do seu perfil, é só você vir aqui na sua fotinha, clicar em definições e privacidade, definições, tá? Vou clicar aqui em definições. Você vai clicar aqui em privacidade e gerir o teu perfil. Clicou aqui em gerir o teu perfil, vai aparecer aqui algumas informações para você mudar. Vai ter que você é de Marília, enfim, essa aqui é a minha cidade, da onde eu sou, tal. Então tá falando da onde eu sou, tô de Marília, vive onde? Aí você vai mudar aonde você vive. Editar cidade atual. Aqui na cidade atual eu vou colocar Lisboa, então. Lisboa, tá? Então vou colocar aqui, ó, Lisboa. Vou colocar distrito. Lisboa. Tá, Lisboa mesmo, tá? Então vou clicar aqui em guardar. Pronto, a gente já fez essa alteração. Depois a gente pode vir aqui e alterar de novo para outra cidade, beleza? Mas primeiro eu vou deixar aqui para Lisboa. Fechou? Então o segundo passo é você estar editando aqui certinho a localização da onde você mora, beleza? Deixa aí em Lisboa. Agora o terceiro passo para você conseguir anunciar no Facebook, você precisa entrar em alguns grupos que fala sobre orquídeas, tá bom? É obrigatório você entrar nesses grupos para você conseguir anunciar, beleza? Então, o que você vai estar fazendo, tá? Você não necessariamente vai vender dentro desse grupo, mas você vai pegar as pessoas certinhas, filtradas, tá bom? Então, você vai estar digitando aqui sobre o seu nicho, por exemplo, eu vou digitar aqui orquídeas e grupos, né? Aqui vai aparecer vários grupos que falam sobre orquídeas e não necessariamente você precisa entrar dentro do grupo também, tá? Você não precisa realmente entrar, mas você precisa meio que não aderir ao grupo. Você não vai entrar dentro do grupo, mas você precisa pesquisar aqui o grupo certinho, tá bom? Então você pode entrar, pode ficar por dentro aí de todos esses grupos e tal, bem legal, tá? E pô, você vai pesquisar, vai ter vários e vários grupos para você encontrar. Certinho as pessoas para você conseguir anunciar e vender o seu produto. Tem aqui, ó, discussão,
em destaque e pessoas. Você vai clicar aqui em pessoas, tá bom? Ó, aí vai ter aqui, ó, os membros certinhos do grupo. Vai ter todos os membros aqui bonitinho. Vai ter os administradores e moderadores do grupo. Vai ter amigos, né? Provavelmente para você não vai ter amigos. Membros com coisas em comum, tá? Você pode sair daqui. E vai ter aqui também, ó, membros perto de ti. Você vai clicar aqui em ver todos. E aqui, esses membros perto de ti são todos aqueles pessoal que pesquisou como cuidar de orquídeas ou que tem interesse em orquídeas e que são de Lisboa. Então a gente sabe que o nosso público-alvo é de Lisboa. As pessoas que estão dentro desses grupos aqui de orquídeas, ela já tem interesse em orquídeas também, então a gente pode muito bem ofertar o nosso produto de orquídeas para essas pessoas. Então você necessariamente não precisa entrar no grupo, mas sim pegar essas pessoas aqui que mora perto de você, que no caso está de Lisboa, porque eu mudei a minha localização, tá bom? Então agora o próximo passo que você deve fazer é você realmente criar uma conta, um perfil sobre isso mesmo, né? Se você nichar, colocar só conteúdo de orquídeas e vender esse produto de orquídeas no seu perfil, você vai vender demais. Então você pode começar a adicionar esse pessoal aqui como seu amigo. Com certeza eles vão te aceitar como solicitação de amizade, a maioria das pessoas vão aceitar porque você vai estar falando sobre orquídeas. Então é um assunto que eles gostam e você pode muito bem oferecer o seu produto ali, o manual, que no caso é esse aqui, manual, e por cada venda que a gente fizer, a gente ganha R$35 desse produto. Então a gente pode muito bem ofertar como cuidar de orquídeas para essas pessoas. A gente envia apenas o nosso link de afiliado. Beleza? Então tem aqui a página, ó. Descubra todos os segredos das orquídeas de exposição e tem orquídeas floridas. Definitivamente todos os anos com esse passo a passo completo. Então é essa página que você vai enviar para as pessoas, beleza? Então aqui você vai enviar a solicitação de amizade, porque você sabe que o público-alvo já é, o meu público-alvo no caso desse produto é o pessoal de Lisboa e também eles já estão dentro desse grupo aqui, tá bom? Mas Caio, só tem esse grupo aí que o pessoal quer, que o pessoal é de Lisboa? Não, você vai pesquisar aqui de novo, ó, orquídeas. Pode pesquisar como cuidar de orquídeas também e tal. Tem páginas do Facebook também que é bem legal, ó. Esse outro grupo aqui, ó. Ó, 300 mil. Você vem aqui em pessoas, você vai lá em membros perto de ti, ó. Mais pessoas aqui de Lisboa. Aí você vai pegar e vai enviar solicitação de amizade para essas pessoas. Logo em seguida, a gente pode enviar também para vender uma copy, tá? Uma copyzinha que eu vou bolar aqui com vocês pra gente vender, tá bom? Só que seria legal você criar um perfil somente sobre orquídeas no Facebook e você mandar solicitação de amizade. Bom, porque não adianta nada você mandar a solicitação de amizade e você ser você mesmo com suas fotos e tal. Não, tem que ser algo sobre nichado orquídeas, beleza? Que vai facilitar demais aí na sua venda. Assim você conseguiu um público-alvo certeiro para você oferecer o seu produto sem precisar gastar um real em anúncios no Facebook. Isso é bem legal. Eu vou te ensinar a montar uma copyzinha aqui bem legal. Agora a gente pode montar uma copy para a gente vender direto para esse público também. Então, por exemplo, a gente pode se basear na copy AIDA, que é o modelo de copy AIDA, né? Que é assim, ó, copy AIDA. E como que funciona essa copy AIDA? É atenção, interesse, desejo e ação. Então a gente pode aplicar este modelinho aqui com o pessoal que está naqueles grupos do Facebook. Então primeiro a gente precisa chamar a atenção deles, então vamos chamar a atenção. Como que a gente vai chamar a atenção? Então a gente pode muito bem enviar, como que a gente pode chamar a atenção desse pessoal? Ó? A gente clicou aqui em mensagem, a gente vai mandar uma mensagem para ela, falar assim, ó, sei lá, descobrir um método para cuidar de orquídeas e deixá-las floridas o ano todo. Isso eu peguei direto da página de vendas aqui, tá bom? Então, aqui eu já chamei a atenção dela. Ó, descobri um método para cuidar de orquídeas aqui e tal, tal, tal. É legal você mandar mensagem depois que a pessoa já aceitou sua solicitação de amizade. Então aqui eu mandei, chamando a atenção,
Beleza. Depois eu tenho que despertar o interesse nela. Qual o interesse? O interesse sobre o assunto. Enfim, interessar mais ela sobre o assunto. Beleza? Então, depois que ela responder, a gente fala. Interesse sobre o assunto. Você tem vontade em ter... Você quer um passo a passo de como cuidar das suas orquídeas e deixá-las floridas o ano todo? Aqui a gente desperta o interesse, tá bom? Aí depois vem o desejo. Você pode falar: eu tenho um manual em PDF passo a passo te ensinando a florir, a como cuidar, a como, a ensinando a melhor maneira de cuidar das suas queridas orquídeas. É legal você trocar um diálogo com a pessoa, não você enviar um textão que eu estou enviando. Isso aqui é só para exemplificar para vocês, tá bom? Aí você pode mandar para a pessoa. Aí, a ação. A ação é você já colocar o seu link de afiliado. Então, você vai falar: então, aqui está o manual completo para você cuidar das suas lindas orquídeas. Aí você pega o seu link de afiliado, no caso a página de vendas aqui, um espaço, cola e envia para a pessoa. Ela clicando aqui, ela vai comprar o produto, assim a comissão cai para você. É legal que você baixe o aplicativo da Monetize também, que está lá na App Store. Você pode acessar aí a App Store e você vai receber notificações de venda assim. Aqui no caso é da Hotmart, mas vai ser da Monetize. Eu trabalho com várias plataformas também, é bem legal, tá? Então você pode ofertar desta maneira aqui, aplicando a copy AIDA, chamando atenção, despertando interesse, depois desejo e ação. Tem vários modelinhos de copy aí para você vender na internet. Só que isso aqui é um dos modelinhos que eu acho bem legal para utilizar. Então, se você quer vender bem mesmo, você tem que aplicar um modelinho de copy AIDA. Lembra daquele que eu falei para vocês? Que vocês pesquisaram da onde que estão o seu público-alvo? Não está só em Lisboa, tem no Espírito Santo também. Então, se eu entrar aqui no meu perfil, ó, clicar aqui, ó, definições de privacidade, definições, depois privacidade, gerir o teu perfil e mudar aqui para Espírito Santo, vai mudar automaticamente lá também, tá bom? Então eu vou colocar aqui, ó, Espírito Santo, tá bom? Castelo Espírito Santo, tananana. Tá, posso deixar aqui, ó, Castelo Espírito Santo. Beleza. Então, agora, automaticamente, o pessoal lá do grupo vai aparecer perto de mim. Ó, vou colocar aqui, ó, orquídeas de novo, ó. Automaticamente, o pessoal vai aparecer aqui pra mim perto de Espírito Santo. Então, a gente já sabe que esse é um público-alvo, ó. Você viu? Já mudou aqui. Ó, Castelo Espírito Santo, Espírito Santo. Então já começou a aparecer e apareceu um público novo também para mim chegar e ofertar o meu produto. Então você vai fazer esse passo a passo aqui com todas as cidades que tem, né, o público-alvo certinho para você atacar, tá bom? Então é bem legal aqui essa estratégia, você vai aplicar, né? Você pode também vender no Marketplace. Você criou um perfil de orquídeas, você pode vir aqui no Marketplace. Você pode também postar no seu próprio perfil do Facebook. Se você criou um perfil sobre orquídeas, você vai ter vários amigos que só se interessa nisso, vai curtir, você pode pegar fotos de orquídeas, postar, eles vão curtir. Você pode postar uma publicação vendendo um produto. Por exemplo, você pode entrar aqui no Canva. Ó, você vai abrir aqui o canva.com. Você pode criar uma arte vendendo no seu perfil, entendeu? Sobre orquídeas, porque você só vai ter amigos sobre isso. Então você pode vir aqui, por exemplo, ó, criar um designer, né? Post para Instagram, deixa nesse formato mesmo. Não tem problema, tá? Ó, entrou aqui, ó. Opa, um erro. Não tem problema, a gente abre de novo, se der erro. Aí aqui, você pode muito bem vender um produto de orquídea seu, né? Não tem problema.
Ó, vou colocar aqui vendas. Algo sobre venda, né? Vamos ver. Não. Vou colocar curso. Agora, então aqui tem vários templates também que é bem legal, ó. Tem esse, ó, que legal esse aqui. Como é um público mais velho, provavelmente eles podem curtir isso, né? Mas tem vários aqui, ó, bem legal, ó. Lançamento, sei lá. Matrículas abertas, curso de orquídeas. Passo a passo. E geralmente o produto também tem materiais de divulgação. Se eu entrar aqui, deixa eu ver se ele tem algum material. Ó, dados gerais. Ó, material de apoio. Se eu clicar aqui, ó, dar um Ctrl C e colar aqui, o produto já tem também materiais, ó, imagens, ads. Ó, que legal. Ó, revelado, novas técnicas para orquídeas florir. Então você pode vir aqui pegar material de divulgação já pronto, já. Não precisa nem criar essas imagens. Ó, já tem tudo aqui prontinha para você pegar e utilizar. Mas aqui também você pode ir editando, pode criar mais imagem aqui. É que aqui ficou meio estranho, né? Ficou muita informação. Mas se clicar aqui em elementos, colocar, sei lá. Vamos ver aqui, ó. Voltar aqui, digitar orquídeas. Deixa eu ver se aparece algo nesse sentido. Olha que legal, ó. Ficou no formato. Ó, conheça, cada estação, não sei o que, tal, tal, ó. Então tem vários modelinhos que você pode utilizar, mas aqui já tem material pronto também que pode utilizar. Aí é só baixar essa imagem aqui, vir no seu Facebook, colocar no Marketplace, você vir postar no seu próprio perfil ali, que o pessoal vai começar a comentar, vai começar a se interessar. Eu tenho certeza que, pô, se você não fez a primeira venda, você vai conseguir fazer essa primeira venda muito rápido com o afiliado, tá? Com o Facebook, anunciando no Facebook dessa maneira. Vai conseguir escalar e vender muito, tá? Depois que você vender muito, vai lá no meu Instagram, @caiomartins, fala assim: Caio, eu apliquei a estratégia lá do vídeo e eu consegui vender. Muito obrigado, legal, que eu vou estar te repostando lá, beleza? Aplica, vende e depois me marca lá no Instagram. Se você chegou aqui até o final desse vídeo, comenta a hashtag vendi. Coloca hashtag vendi, porque, pô, você vai atrair o karma para você também. É uma lei da atração que você vai buscar. E para mim saber que você chegou até o final desse vídeo aqui, porque poucas pessoas chegam também, tá bom? E se você chegou até o final, deixa o like também, tá bom? Deixa o like, comenta aí, se inscreva no canal. E vai aparecer aqui dois vídeos para você. Na verdade, uma playlist e um vídeo, tá? Uma playlist é como começar no marketing digital do zero. Mostro em duas aulas um passo a passo completo e também um vídeo aí que o YouTube vai recomendar para você. Então continua assistindo aí. E, pô, verdade, eu tenho um presente aqui para você. Você que chegou até o final também. Eu tenho um mini curso 100% gratuito, tá? Um mini curso 100% gratuito, três aulas te ensinando do básico, né? Para você montar sua própria máquina de comissões, essas três aulas aqui. Clica no primeiro link da descrição, me chama no WhatsApp que eu vou estar te encaminhando essas três aulinhas aqui, fechou? Então me chama lá e até a próxima.